Welcome to Bikini Bottom, a normally peaceful undersea sanctuary. Today it will be transformed into a theater of pure horror, wherein our little yellow friend will play the starring role. Today's the big day. I have devised an ingenious plan to finally steal the Krabby Patty formula. And if Bikini Bottom happens to get demolished in the process, oh well. With my brand new Duplicatotron 3000, I'll clone an army of robots that will wreak mayhem and destruction at my command! One last review of the checklist. Let's see. Item number one, is Plankton a genius? Answer yes! Okay, checklist complete. Throw in the switch! Welcome, my perfectly obedient robot army. Hang on, I want to get a photo for my scrapbook. Hey, hello? What do you think you're doing? Oh, no, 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 wait, but I'm your master. I made you. No, no, oh, my good China. Another perfect day playing robots and racehorses. Yeah, only I keep getting the racehorses and the robots mixed up. Wouldn't it be great if we had real robots to play with, Patrick? I'd name mine Robo Junior, or Zorlon, or maybe Frankie. Yeah, these unreal robots are getting boring. Hey, what if we put the robots in here? Oh, how shellfish of you. Not just any shell. It's my magic wishing shell. Wow, that's great, Patrick. So we put the toy robots in here. Okay. Then we say the magic wishing words and shake the magic wishing shell. Okay. Then we go to sleep, and in the morning, we'll have real robots to play with. But Patrick, aren't we going to say the magic wishing words? You already did! So, okay is the magic wishing word? It used to be Alakazama Alabala Wisna Tikitana Fushbar Griddle Bits Von Vita Schnauzer, but I kept forgetting it. Are you sure this'll work? Sure! Last week, I only had one big cookie crumb, and I was really hungry. So I put my cookie crumb in the magic wishing shell, then I said the magic wishing word and shook it, and in the morning, I had lots of little cookie crumbs! Patrick, I proclaim that tomorrow is going to be the best day ever. Good night, SpongeBob. Good night, Patrick. The next morning... Gonna play with robots, gonna play with robots, gonna play with robots, gonna play with... Wow! Gary, did you do that? Yeah, Gary, it sure looks like we're in a doozy of a pickle. I think I'm gonna have to learn a lot in order to fix this mess. Olá, sejam bem-vindos aqui ao Zig Zag e eu estou aqui para iniciar uma fantástica série aqui no canal. É SpongeBob SquarePants. É isso mesmo, foi o que tu ouviste. Bob Esponja ou Calça Quadrada. Este jogo vai fazer aqui a remasterização do primeiro jogo que existiu aqui do nosso SpongeBob, que foi lançado para a consola da Wii. E hoje estamos aqui numa remasterização fantástica que nos trouxe aqui os nossos amigos da Nickelodeon para reinventarmos aqui o nosso jogo. Bora lá, vamos ver o que acontece aqui. Já sabes como é, se gostares, tens de deixar aí esse mega like que ajuda imenso o canal, subscrever, ativar o sininho se ainda não o fizeste, para estares atento aí aos próximos episódios aqui do nosso amigo Bob Esponja, dos outros episódios das séries que estou a fazer no canal, e já sabes, acompanha-me aí até ao fim deste vídeo. Vamos lá. E então diz assim Bob Esponja: pois é, Gary, parece que estamos encrencados. Acho que tenho muito a aprender para consertar essa bagunça. Miau. E o Gary diz, miau. What a fantastic idea! These signs will provide important tips to help me out.
E o Bob Esponja diz: que boa ideia, essas placas vão-me ajudar dando dicas importantes. How do I read the signs? Como é que leio as placas? Miau! Oh, ok, press this button to read the signs. Ok, é apertar RB para ler as placas. Boa. So if I want to come back and talk to you again, just walk up to you and press this button. Ok, então se quisermos falar com o Gary novamente, é só chegar ao pé do Gary e apertar RB. É melhor a começar, Gary. Acho que vai ser um dia longo. Explora a cozinha, explora o quarto, explora o sótão, explora o armário. Vamos lá. Breaking news! Bikini Bottom residents have been attacked by a raging torrent of robot horror! Últimas notícias, os moradores da fenda de Bikini estão sendo atacados por uma onda de robôs. So much for fixing this quietly. Caraças, parece que o nosso sonho se tornou mesmo realidade. Responsible for unleashing the mechanical menaces, but they have assured us that the person is in big, big trouble. As autoridades não sabem quem é responsável por soltar essa ameaça robótica, mas garantiram que essa pessoa está bastante enrascada. Caraças. When I say big trouble, I meant so enormous that it's hard to comprehend trouble. Eu disse bastante, quis dizer tão enrascado que bastante não é o bastante. Em breve mais novidades dessa trágica história. Tragicamente trágica. Ok. Então vamos explorar aqui. Estes são os objetos brilhantes. Objetos brilhantes são valiosos e podem ser trocados para ajudar o Bob Esponja em sua missão. Bob Esponja precisa coletar vários objetos brilhantes para completar a sua missão e derrotar a ameaça robótica. Existem objetos brilhantes de 5 cores diferentes: vermelho, amarelo, verde, azul e roxo. O vermelho é o mais comum, o menos valioso. O roxo é o mais raro e por isso o mais valioso. Mais valiosos são mais difíceis de encontrar ou estão em locais perigosos. Ok, bora lá. It shines. Então temos de apanhar estas florzinhas todas. E agora vamos explorar aqui. Pegar 10 objetos brilhantes para acessar esta área. Já está. O que é que diz a placa? Olha, vamos apanhar... Isso é um par de cuecas do Bob Esponja. O Bob Esponja perderá uma cueca cada vez que for atingido por um robô ou tocar objetos em superfícies perigosas. Ui! Quando o Bob Esponja perder todas as cuecas, ele começará novamente na mesma área. O Bob Esponja pode recuperar cuecas perdidas ou coletar pares adicionais pelo caminho. O Bob Esponja começa com 3 pares de cuecas, mas existem pares especiais de cuecas douradas, escondidos na fenda de Bikini, que, se achados, permitem carregar mais 3 pares de uma vez. O Bob Esponja pode ver quantas cuecas ele possui ao apertar RT. Ah, ok, 2 cuequinhas. Agora vamos apanhar esta. Like a new sponge. Boa. E agora vamos ler esta placa. Isso é um par de cuecas. Ah, ok, é a mesma coisa. E aqui? O Bob Esponja pode pular e apertar A, apertar A quando o Bob Esponja está no ar. E fará um salto ainda mais alto, mas o Bob Esponja só pode usar o salto duplo uma vez por salto. Ah, boa. Apertamos outra vez e seguimos. Ok. E aqui? Vamos sair do quarto. Estamos na sala e agora aqui precisamos 50. Vamos apanhar aqui na casa de banho. Ok, 49. Vamos aqui. Boa. Temos 53. E agora aqui. O Bob Esponja pode ver o quarto e ele ainda está bem ao apertar RT. O número de partes superior direito é a quantidade de objetos brilhantes que o Bob Esponja tem. O número de parte central superior é a quantidade de espátulas douradas que o Bob Esponja coletou. O número de parte inferior direito é a quantidade de meias perdidas do Patrick e do Bob Esponja. E finalmente, o número de partes superiores da esquerda é a quantidade de cuecas que o Bob Esponja tem. Ok, então vá. Temos ali cuecas, espátulas, ok, meias, vamos embora. Ok, temos um salto. Bora, vamos lá. Aqui. Estamos noutra área. Espátula.
Isso é uma espátula dourada. Espátulas douradas são necessárias para desbloquear novas áreas na fenda de Bikini. O Bob Esponja vai precisar coletar várias espátulas douradas para encontrar e derrotar fontes de robôs raivosos. Ok. Uma espátula. Ah, there's nothing like the sounds of your own neighborhood. Go away, SpongeBob. You're polluting my thinking space. Vai embora, Bob Esponja. Estás poluindo o meu espaço pessoal. Trying to steal the Krabby Patty formula again, eh, Plankton? Well, you won't get away with it. Tentando roubar a fórmula do hambúrguer de Siri de novo, Plankton. Não se vai safar dessa. I've got bigger fish to fry. I've got to figure out how to regain control of the chum bucket from those robots. Tenho problemas maiores. Preciso descobrir como recuperar o balde de lixo das garras dos robôs. Where did they come from? De onde eles vieram? I don't know. Not for me, though, that's for sure. They just showed up out of nowhere and started calling me rude names and throwing things. De onde? Não sei, não fiz nada. Posso garantir. Eles só apareceram de repente e começaram-me a xingar e a jogar coisas. Eles ainda torcem as minhas colheres e eu amava elas como se fossem minhas filhas. That's terrible. Oh, que terrível. Oh, won't you help me stop them? Ah, não me quer ajudar antes torçam os meus garfos. Os garfos não. É claro que ajudo. Espera, na verdade, tenho que coletar várias espátulas douradas. Espátulas douradas, é. Bob Esponja, se me ajudar a recuperar o balde de lixo, te darei um balde cheio de espátulas douradas. In your dreams. Nos teus sonhos. You've got a deal. Fechado. Bomba! Ui, ui, ui! Hey, SpongeBob! I just dropped by to give you a bubble hand! Hey, Bob Esponja, passei só para te dar uma bolhãozinha! Bubble Buddy! Amigo bolha! Olha só, vai precisar de aprender novas técnicas sobre bolhas se quiser se aventurar na nova dimensão e derrotar o Homem Macaco Gigante. Mas não há verdade, não preciso descobrir como derrotar esse favor. Ah é? Foi mal. Viajei na saboteira agora. De que falávamos? Algo sobre novas técnicas de bolha. Aperte Y para lançar uma linha para cima. Com o poder da bolha que derrotará tudo o que estiver diretamente em cima de você. Tenta agora. Oh! Caraças! Olha o Patrick. Hey, Patrick. Nice sock. Hey, Patrick. Bela What meia. Sock? Que meia? The one you're standing on. É que você está em cima? Ooh, ah, essa aí. It's está perdida. Well, if that one's Bom, lost, se ela está perdida, onde estão as suas outras meias? Well, more lost. Mais perdidas ainda. Um bando de robôs veio roubar minha coleção de meias inteirinha. Preciso de ajuda para pegá-las de volta. Sure thing, Patrick. É claro, What Patrick. Para que servem os melhores amigos. Okay, then. Está bem então, a cada 10 meias que me trouxer, eu te darei um conta-gotas dourado. You mean spatula? Quer dizer espátula. Bless you. Another find for Patrick. Aqui precisamos de 10 espátulas. Você precisa de mais espátulas douradas para desbloquear a lagoa. Aqui precisamos de 15 espátulas. Ali precisamos de 5 espátulas. E aqui? SpongeBob! Bob Esponja, essa crise de robôs está fazendo o Siri bastante perder dinheiro como um barco afundado. Sem dinheiro não tem Siri cascudo e sem Siri cascudo não tem mais fritura para você. Não tem fritura! Por ser tão ingênuo, decidi te ajudar, além de lucrar um pouco com isso. Tenho algumas espátulas douradas que estou disposto a trocar por alguns objetos brilhantes.
Your treasure chest's looking a bit light. Está meio vazio, rapaz. Acho que tem água suja na cabeça. Isso aqui não é caridade. Bob, quando tiver 3.000 objetos brilhantes para trocar. Caraças, ali precisamos de 5 espátulas. E ali não precisamos nenhuma. Ok. Então é por aqui que vamos.